Verdade. O Lucas lá em cima, doido. Ele tá demorando muito, moço. O Lucas, doido. Você falou que nascia TikTok, tá aí. Você quer kawaii? Mesma bosta. Eu não gosto de TikTok. Ei, véi. Não tem outro lugar melhor pra ficar, não. Vai, Lucas. Vai, chega logo, acende logo, doido. Ah, não, Lucas. Tu pegou só essa murriquinha, velho. E não vai nem encostar, doido. Oh, meu Deus do céu. Segura aqui, Simão, por favor. Aí, ó. Eita, poxa, já Lucas, veio. pega uma pedra grande lá pra mim, por favor. Pega. Ô, mas olha essa fumaça, velho. Ô, nós tá muito lascado se aparecer alguém aqui. Ah, não. O que que tu fez, Zé? Tá pegando aqui, velho. É gostoso jogar. E deixa o cabelo cachado. Fala. Não, puta que pariu, velho. Fala outro desafio, moço. Bora, moço. Não é jogada de basquete, não. Um dia Keké vai ser um jogador de basquete. Um dia, talvez. Ah, não. Essa lesada do banho. O bicho saiu ali, né? Apareceu no muro de sala, por favor. Não, vamos começar de novo. Hã? Ligou? Foi ponto marcado, sim, tá vendo? Ninguém foi nada. O bicho passou. As horas não, né, velho? Tá, apoio, ó. Não vai ficar aqui, ó. Deixa eu ver. E a Não. espera do Lucas. Espera aqui. Deixa eu passar. Bora tentar assistir um filme de terror. Sei lá, sei que sabe. Bora, né? Bora. Vai falar com os meninos. Véi, mas toda vez que a gente tá assistindo o filme, o Samuel ri que nem uma hiena, velho. Mesmo cedo. No dia que a gente vai assistir lá em casa, o Hotel Transilvânia 3, eles não paravam de rir, você também junto. É porque também é engraçado, né? Beleza, tu toma banho lá, tá? Beleza. Toma banho lá, tá? Beleza. Sim, sim. Só não faz barulho. Ué. Oh